assim. Como é que pega fogo na água, gente? Ai. Não, na chuva, né? Por que a mulher tem que sair de casa? Tá pegando fogo nas roupas? Não vai ver? Tá bom, pessoal. Mano, mas como é que eles vão voltar, né? Os caras vão voltar pra cá? Então vão voltar, meu bem, vai de contramão? É, contramão, vamos. Meu Deus e meu dente. Ah, eu falei pra te parar de mim. Não, é isso, já é um aviso, já. Eu não vou. Ali. Não, vi. O que deu? Tá pegando fogo na empresa? É, aquela fumaça top, cara, entrei lá no meio lá, cara, quase morremos asfixiados, um monte de carro lá, cara. Os caras vêm engatar ré, engatar ré, cara. Vamos voltar aqui. Meu Deus, cara, é isopor, tá ligado? Meu Deus, cara, bora? Bora. Nem o pai tá gravando, tô ficando agoniado.